Sabemos que hoje vivemos momentos de incerteza e medo. Ficamos confusos na escuridão e a angústia parece nos observar em cada esquina. Avistar o futuro é difícil, mas sempre existe um pouco de luz nos ensinando que nem tudo está perdido. Que estamos no controle das nossas vidas e que existe sim esperança. Precisamos apenas ligar o interruptor. Então, podemos ver que diante dos nossos problemas, nós não paramos. Continuamos com a nossa alegria, solidariedade, apoio e esperança. Que os heróis que vivem entre nós saem todos os dias para iluminar o mundo, ajudando e arriscando suas vidas pela nossa. Vamos parar de ter medo e ter a certeza de que juntos somos mais fortes. Em breve, estaremos juntos. Em breve, vamos poder nos abraçar. Não há escuridão suficiente para apagar a nossa luz. LED Vence está com você. Vamos fazer a luz avançar juntos.